Senhor Resenhat, Fulano Outubro, Tinan Rihun Rua, Ruanulo Resen Rua, Presidente de Comissão Executiva BTLEP, Carlos Peloi dos Reis, acompanha o segunda Vice-Presidente de Comissão Executiva BTLEP, no Diretor Engenharia no Investimento, Ramuto com a equipa Companhia RMS, ala visita Badili Water System Emergency Repair Program e a Bematan Mutudare. Objetivo é se visita ni atuar em progresso serviço físico e terreno neve implementa Rússia Companhia RMS. Projeto Nerasic financia Rússia de fato orçamento dólar australiano milhão nen neve mais o pacote ida onde melhora sistema BMOS e a mutudare no torrometa. E a parte do metanian, companhia RMS melhora sistema B e a sessão IDA, no sessão 2, BC finaliza ona, também né, ter informação catac, fulan outubro né, se entrega oficialmente ba BTLEP. O anhira projeto ne remata, rodi reforça recurso BNB antes ne existe ona, rodi garante distribuição B ba comunidade Sira e a capital dele, rodi bele usa ba necessidade lor loronian.